Nessa cidade não tem hotel, mas o senhor é bem-vindo para se hospedar em minha casa. Eu queria agradecer muito a gentileza de vocês, viu? Vinho, polenta, salada. Eu tava no maior desespero, porque eu tava procurando um hotel nessa cidade e Tom me falou que não tinha hotel. Vocês foram muito generosos comigo. Muito obrigado por me acolher na casa de vocês, viu? Uma família aqui. Vocês são daqui mesmo, né? Sim. Ora, claro que nós íamos receber um médico, bem um médico de uma cidade grande. Muito obrigado. E, além do mais, nós esperamos que a sua estada aqui, as suas férias, sejam boas, viu? Obrigado. Se precisar de qualquer coisa médica, você me fala que eu tô pronto para atender a família de vocês. Que coisa boa. Mas tu não sabe o perigo que tu tá correndo. Cala a boca, guri! Te quero dentro, hein? Não liga para o rapaz, ele não sabe o que está dizendo. Numa cidade pequena como aqui, que perigo pode ter? Então tá bom. Obrigado. Hoje é um almoço tenso desse. Vou sair para espairecer e fotografar uns pássaros. Tá indo avisar ele. Tu sabe muito bem o que tu tem que fazer. Impressionante, vou tirar até uma foto. Doutor! Ai, vixe Maria! Que susto, garoto! Pela madrugada, vai matar o doutor assim! Doutor,
Parece ser uma pessoa legal. Eu tenho que te contar uma coisa. Diga, garoto. Fale, garoto. Tem uma história muito assustadora. O quê? Todos os viajantes que vêm pra cá acabam sumindo misteriosamente. Não brinca. Verdade. Pelo amor de Deus, garoto, sai. Não, mas eu preciso te contar, doutor. Eu achei que isso só acontecia em filme de horror na televisão. Eu preciso te contar um segredo que eu guardo dentro de mim. Eu tenho que te contar esse segredo. Então fale logo. Conte esse segredo logo. Não incomoda mais ninguém. Vamos ver quem é este verme. Não acredito. Este verme não incomoda mais ninguém. Onde está minha maleta? Minha maleta. Bastardo! Ali está ele! Graças a Deus! Fiquem tranquilos. Eu já encontrei aquele calhorda e dei um fim nele. Vocês podem ficar tranquilos e andar sossegados pelas ruas desta cidade. Você pegou um dos assassinos. Como assim? Um dos assassinos. Como assim? O que está acontecendo? Me larguem, seus bastardos! Me larguem! Seus bastardos! O que estão fazendo? Pelas barbas do profeta Batman! Seus bastardos, o que está acontecendo aqui? Eu gostei tanto da polenta da senhora! Oh! Esta é uma cidade de canibais. E esta noite, meu amigo, você é o convidado para o nosso churrasco. Me larguem, seus bastardos! Me larguem! Me larguem!